Espera, já me encanei. Vai para os apanhados. Essa parte é para os apanhados. Isabel Costa, 19 anos, sou poste e jogo no Académico Futebol Clube. Ganhar no ressalto e defender. Gosto muito de defender. Primeiro, acho que é um orgulho muito grande. É sacrifício também. Por fim, uma alegria, porque estamos a jogar basquete, é aquilo que todos gostamos. As 12 mais giras de Portugal. Tá? Foi rápido.